João. Estou sozinho, hein? Estava sozinho. Toca mais um. Mais um. É só mais um. Toca mais um. Mais um. Vem cá. Não, não, mas o nível de vida é tão bom. Três vezes que está a seguir e poderia ser mais um. Eu não sei de qual seja o tempo. Ah, o Egito. O Egito sempre é uma coisa. Vou subir para o chão porque eu estou bacana. Ok, nós vamos fazer uma coisa arrojada. Vamos tentar tocar o sol, vamos ao swing. Isto ainda está um trabalho nosso em progresso. Desculpa qualquer coisinha. Dá para fazer as desculpas que não. Vamos tentar fazer o nosso pior. Ok, ele já fica mais lindo. Isto não são cabos da base. Se fosse da base, era bom. Muda para a América se fosse assim. Não sei. Foi o fusível dos esquerdas. E este é trabalhado para antes e depois os profetas também. Está acontecendo. O que é que eu disse agora? Qual é que era o fusível dos esquerdas?
We are the soldiers in the sweet.